câmaras de deputados que está de portas abertas para você. Agora, o arquivo pode ser consultado pessoalmente. O usuário tem livre acesso ao instante, como na maioria das bibliotecas do país. Você pode pesquisar cada obra e escolher o livro que mais lhe interessa. O atendimento é aberto a todo cidadão, de segunda a sexta-feira. Nós, a Câmara, que é a Biblioteca da Câmara, é responsável, é guardiante, um acervo riquíssimo na área de pertencimento sociais. E esse acervo, ele era utilizado, mas as pessoas não podiam vir, andar na distância, circular, ver o mais interessado. Normalmente, fazia a pesquisa, mandava pelo outro, pedia para o livro, alguém vinha aqui na feira e entregava. Não é possibilitado ao usuário ver o que mais tinha sobre aquele assunto, era só o que tinha na base de dados. O espaço físico.
projeto subindo para 1 ou 2 mil. 2524. Controle. Acrone. Ciente. Ajuste de alto nível. 2992. Torre Acrone. Zero mais Sierra. Saiu da área de superfície da torre. Acrone. 1-2-0 decimal, 0 mais Sierra. 2-2-2-4. Controle. Acrone. November 700 mais Sierra.
navegação. Isso. November 700 mais Sierra reportará quando estiver saindo. Thank you.
pescar e alguns sabem até equilibrar. Se for um grande investimento, é e alguns alunos, mas tem que ser um pouco mais.